Maria Júlia Coutinho na bancada do Jornal Nacional. Mas isso não é só sobre Maju, isso é sobre uma classe que sofreu e sofre muito até hoje para ter direito de lutar, de ter voz e de ter oportunidade de mudar as suas vidas e criar os seus filhos com dignidade. É sobre Maju, mas é também sobre mulher, que apenas em 1932 foi ter direito a um voto. É sobre Maju, mas é sobre uma raça que de 1550 a 1888, por 300 anos, foi escravizada nesse país. É sobre Maju, mas é sobre o tom da pele, a textura do cabelo, o tamanho do meu nariz, o formato da minha boca. É sobre Maju, mas é também sobre respeito, caráter e admiração que eu tenho por essa mulher. Um dia, Mano Brown disse assim: é necessário sempre acreditar que um sonho é possível, que o céu é o limite e você, truta, é imbatível. Que o tempo ruim vai passar, que é só uma fase, que o sofrimento alimenta mais a sua coragem. E é assim que é. A vida é assim. E um dia, um homem, alguém, disse que queria voar e construir um avião. Um outro alguém disse que queria ir a Marte, construíram um cometa e foram até para a Lua. Você pode desacreditar de qualquer pessoa, menos de você. Sonhe e batalhe até que as suas forças se esgotem. Repreenda todo pensamento e energia negativa. Se afaste de pessoas que não sorriem com as suas conquistas. Tenha fé em Deus e firme o seu pensamento em: eu posso, eu sou capaz e eu consigo. Um salve para todo mundo. Ótimo domingo. Beijo. Fiquem com Deus.